Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson SV11. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Dyson SV11 está a fazer um barulho estranho, isso pode ser um sinal de que o motor está a falhar. Este barulho pode ser causado por um desgaste interno ou por obstruções que impedem o motor de funcionar corretamente. Se não resolveres este problema rapidamente, corre o risco de danificar outros componentes do aparelho, o que poderá resultar em reparações mais caras. Para este processo de troca de motor, vais precisar de algumas ferramentas essenciais: uma chave de fendas Phillips, uma chave Allen, uma pinça e um novo motor compatível com o Dyson SV11. Vamos agora ao passo a passo. Primeiro, desliga o aparelho e certifica-te de que está desconectado da corrente. Para abrir o Dyson SV11, localiza os parafusos na parte inferior e utiliza a chave de fendas Phillips para os remover. Atenção, aplica uma força suave para não danificar os parafusos. Uma vez que os parafusos estejam removidos, utiliza a pinça para levantar a tampa superior com cuidado. Neste ponto, deves conseguir visualizar o motor. O componente que falha é o motor, que pode ser identificado pelo barulho que faz ao ligá-lo. Para o remover, desliga os cabos que o ligam à placa de circuito, lembrando-te de anotar onde cada cabo se liga. Depois, utiliza a chave Allen para soltar os parafusos que fixam o motor ao corpo do aparelho. É importante que não aplique força excessiva para evitar danificar a estrutura. Uma vez soltos os parafusos, retira o motor com cuidado, evitando que outros componentes se soltem. Agora, pega no novo motor e coloca-o na mesma posição do motor antigo. Aperta os parafusos para fixá-lo, ligando novamente os cabos nos respectivos locais. Certifica-te de que tudo está bem conectado e que não há fios soltos que possam causar problemas. Depois de montares tudo de novo, coloca a tampa superior e fixa-a com os parafusos que retiraste anteriormente. Para finalizar, liga o Dyson SV11 e verifica se o barulho estranho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante que faças uma manutenção regular ao teu Dyson SV11. Limpa os filtros e verifica se há obstruções no tubo e nos acessórios. Assim, garantirás um funcionamento prolongado do teu aparelho. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.